Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos mais uma vez ao Endas Works e hoje estaremos apresentando para vocês essa chapinha Trionda da marca Sonar, ok? Lembrando pessoal, o produto é original, está escrito tanto na caixa quanto no aparelho, ok? Toma cuidado aí que tem outras iguais aí que não são originais. Bom, eu vou falar um pouquinho dela para vocês, vou mostrar as funções dela e falar um pouquinho aí referente à qualidade do produto. A marca Sonar, pessoal, é uma das tops aí, pioneiras em acessórios aí e produtos para embelezamento, ok? Então, nós temos aqui uma chapinha Trionda, como vocês estão vendo aqui. Ela faz aí perfeitamente os cachos e possui esses três tubos aqui que faz o aquecimento, ok? O tubo do meio, que é esse daqui, ele esquenta toda essa chapa. E os dois de cima é onde você vai passar o cabelo aí que vai modelar, ok? E aqui é o botão que você aperta aqui para que você possa aí fazer os cachos no cabelo. Bom pessoal, alguns detalhes importantes. Ela tem aqui ó, esse apoio para que você possa deixar assim, para você ter a pegada do produto, sem ter que você botar a mão aqui, para você não se queimar. Na parte frontal dela aqui do sistema de comando, ela chega até 210 graus, o máximo, e o mínimo 180 aqui, conforme estou mostrando para vocês. Se eu apertar aqui, ó, ela automaticamente vai acender o LED e em menos aí de 1 minuto e meio já está pronta para ser utilizada. Ok? Por que eu falo de produtos originais, pessoal? Chapinha tem que ter qualidade, senão vai pegar fogo, vai derreter o cabo, etc e tal. Aproveitar do cabo, só para mostrar para vocês aqui. Olha só, o cabo dela é sistema 360, ok? Então, não tem como o cabo enroscar. Pode ver ó, que ele mesmo roda aí 360 graus. E o nosso produto, por ser original, ele tem as características de um produto de qualidade. Vocês podem ver aí ó, a grossura do cabo, ok? Esse é um cabo certificado para esse tipo de produto, não é aquele cabo fininho, o que aí vai te dar segurança na hora do uso, que é o mais importante, ok? É isso aí pessoal, temos o produto à pronta entrega. Se comprar e não gostar, nós devolvemos o seu dinheiro, ok? Muito obrigado pela sua visita. Vendas Works, a nossa missão é a sua satisfação.